Nos encontramos en la ciudad de Curitiba, Brasil, junto a Marcus Vinicius Pozo, el ex coordinador técnico de la empresa Base Forte. ¿Qué tal, Marcus? ¿Cómo te va? Muy buenos días y gracias por recibirnos. Es un placer nuestro, Fernando, recibirlos aquí y a gente poder mostrar para ustedes lo que hace a Base Forte, que es a nuestra... con nuestro producto EMC Square. Justamente nos mostraste un producto muy interesante, un estabilizador de suelo que ustedes importan de los Estados Unidos con certificación. Coméntanos un poco más qué es ese producto. Es un producto oriundo de fuentes renovables. A función de él, eliminar el número de vacíos, trazendo con eso una cimentação, uma capacidade de suporte e uma impermeabilização do volume tratado. Onde se pode utilizar este produto? Vamos usar como base para pavimentação, base, subbase, com reforço do subleito. Pode usar em pavimentos com ou sem capa, com asfalto, né? Pista de pouso, acessos, pátios, onde tiver um solo para ser estabilizado, você pode usar o MC Square. Me habías comentado, Marcus, que este es un producto impermeable. Ele chega a impermeabilizar em função... O que ele vai fazer? Ele vai unir as partículas de solo e diminuir esse número de vazios. Como não tem vazio, a água não penetra. Então ele impermeabiliza. Mas essa é um subproduto do aumento da capacidade de solo dele. Ele fica tão compactado que a água não entra. Por isso que ele impermeabiliza o volume. E não solamente se pode utilizar quando se vai utilizar a capa asfáltica. Se pode utilizar, como dijiste vos, em uma pista de aterrizaje, en un estacionamiento, en un camino rural. Sí, que son los conocidos pavimentos primarios, ¿no? Você prepara a base, no coloca capa, entonces no va asfalto, no va ningún tipo de revestimiento, y esa estabilización va a durar, dependiendo de la obra que você va a hacer, por varios años. ¿Cuál es la mayor ventaja de este producto? Você tem uma economia no preço final da tua obra. Você não precisa de bota fora, não precisa de bota dentro, não precisa transformar ou retirar material, trazer material. Isso acaba te dando uma economia em frete. Você usa produto, você usa o solo local. Esse solo tratado, ele te dá uma vantagem, porque você diminuiu também, além desse bota fora e bota dentro, você diminui a quantidade de uso de máquinas. Então você vai usar as mesmas máquinas, mas por menos tempo. Você usa menos água, porque ele é mais efetivo na utilização da água. Não tem essa eliminação dos números de vazios, a água não fica ali depositada. Então toda a água que você vai colocar, ela vai ser usada. Por isso você põe menos água. Como vem o produto envasado? O produto para o cliente final vem em bujões de 19 litros, pela facilidade que tem de manuseio. Então, por exemplo, se você está com um problema longe de onde está o teu canteiro, você vai botar esse produto num carro e vai levar. Marcus, me dijiste que em um bidão vienen 19 litros. ¿Cómo se utiliza eso? En un litro, ¿cuántos metros cuadrados podemos hacer? O los 19 litros, el bidón, ¿cuántos metros cuadrados se pueden utilizar? Un litro trata 30 metros cúbicos. Un galón trata 575 metros cúbicos, que é o equivalente a 2.850 metros quadrados com uma espessura de 20 centímetros. Também me dijiste que este produto é ecológico, não é tóxico, muito fácil de aplicação. Sim, ele é um produto certificado pelo Instituto Von Kornbauer como produto oriundo de matéria renovável. Você não precisa de EPI para aplicar, é um produto ecológico, de fonte natural, biodegradável e toxicidade zero. E o mais importante que estás comentando, Marcus, que é fácil de trasladar, não se necessita caminhões, um bidão de 20 litros entra em qualquer veículo. Não é só o transporte que é fácil também você armazená-lo, porque se você for armazenar 19 litros, ou sei lá, quando você vai empilhando um em cima do outro, eles conseguem empilhar até 5 fileiras. Então, se você vai ter para 1.000 litros, você vai ter 20, 50 desses galões, é muito fácil você armazenar. Marcus, para que funcione al 100% este produto, o que se deve de fazer? Tem que usar as boas técnicas de engenharia. Se você for fazer qualquer serviço de base que não tenha
drenagem, ela não vai funcionar. Fundamental é o drenagem. O produto vai fazer a parte dele. Ele só não consegue fazer milagre. Então, se você usar a boa técnica, usar um acompanhamento tecnológico, que nada mais é do que um laboratório de solos, você vai ter um bom resultado. Me estava comentando que utilizaram aqui no Brasil, em um caminho de terra com bom drenagem, utilizaram o produto, uns dois bidones, de um trajeto bastante importante de 2 km, não há mais polvo, não se acumula água, podem passar caminhões sem nenhum problema. Ele só não reduz totalmente o pó, porque o pó que vai levantar é o pó da área que não é tratada. O vento vai trazer, o carro vai trazer, o caminhão vai trazer. Mas a redução de pó chega a 60%, 70% do que era antes. Quer dizer que é muito aplicável a nosso tipo de solo em Paraguai? Sim, todo tipo de solo. O produto só não vai tratar areia pura e pedra. Aonde você tiver um mínimo de argila, silt, que são os materiais que vão se fundir, você pode tratar. Me habías comentado que hace unos años atrás también ya llevaron sus productos a Paraguay y fueron aprobados. Sim, na verdade fizemos um teste lá e fizemos alguma coisa também em Foz do Iguaçu, que é muito próximo, né? E lá funciona bem. Por último, onde utilizaram seus produtos aqui em Brasil? A gente tem obras. A Basefor tem 30 anos de mercado. Nós já fizemos Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Mato Grosso do Sul, Bahia, que tem um polo agrícola muito forte no oeste da Bahia, chamado-se Matopiba, que é Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. Nessa região nós atuamos há mais de 8 anos. Marcus, muchísimas gracias por invitarnos a conocer un poco el producto de ustedes, de la empresa Base Forte, que es pavimentación económica desde el año 1996. Y ahora, por supuesto, están queriendo también mostrar sus productos en nuestro país, en Paraguay. Sería un placer a gente poder mostrar o nosso produto no Paraguai, porque na verdade é um produto que traz vantagem. Quem escoa safra tem condições de escoar mais barato, vai baratear o frete. Para a dona de casa, acabou a poeira. Para quem sai de casa de manhã trabalhar, ele não vai mais botar o pé na lama. Às vezes você vai conseguir fazer, não tem verba para fazer tudo, mas você pode ir escalonando, né? Faz um ano a base, outro ano a capa, e assim você vai levando dignidade ao povo. E aí a Base Forte quer estar junto para levar isso aos paraguaios. Muitíssimas graças. Prazer foi nosso. Muito obrigado.